na live, hein? Vai vazar na live, hein? É o homem, ó. Para, Cat, é o homem. Tá mutado não. Tá na live aí, ó. Tá ao vivo, ué? Olha! E é o streamer, né? O quê? Que vídeo? Pergunta? Mano, e aí? Foi ou não foi? E aí, o quê? Foi ou não foi o quê, pô? Ah! A Duda Vlogs? Pô, teve sessão cinema ontem, acredita? Assisti um filmezinho, uma série. Que filme? Vixe, nem lembro, só vi o Wendy do Netflix. Não lembro o filme, não lembro do filme. Que tava conversando, não, tava conversando com ela, conhecendo ela, mano. É, porque ela me deu que precisa conhecer primeiro, né? Vai lá e me mete um prazer, mano. Tô conhecendo, né? Tô conhecendo. Aí nós ficamos no cinema, assistiu uma série, pá, entendeu? Naquele pico. Ah. Não lembro da série, não lembro o nome. Não sei de nada que aconteceu. Mas a gente tava conversando, né? Aí conversaram, deixaram o papo aqui, papo aqui. Deixaram o papo em dia, ela foi pra casa e tal, e ficou nisso, né? Deixaram em casa? Eu não, nós estávamos de carro, eu acho. Atacante é hoje. Quem é camisa nova é você, filho. Quem é camisa nova é você. Aí. Mano. Vou nem falar o que você apronta pro São Paulo, viu? Que eu só vejo direto no Twitter. Hendrick e uma loira. Hendrick e outra, não sei o quê. Hendrick. E você com as namoradas, Hendrick? Mano, eu tô aí, pô. Ninguém me quer, não. Ninguém te quer? Ah, meu Deus do céu. Arruma alguém pra mim aí, pô. Tô bom, Ninguém, repete isso, calma aí que eu quero ver. Repete. Eu preciso de alguém, pô. Ninguém me quer, não. Eu conto, vocês contam, chat. Não, meu Brasil. Tá aqui no não. Tá ligado? E você aí, pô, quatro do nove. Tem que namorar, não. Tá muito jovem, tem que viver a vida. Vai comer. Já tá falando espanhol, né? Já, o homem já tá falando espanhol. Eita, piscadinha de malandro! Já tá falando espanhol ele. Vai chegar lá como? Quero que se trocou. Quando eu brotar lá, né? Eu vou brotar lá, vou brotar lá. Vou brotar lá, vou lá no jogo. Oh. Não esqueça. Mas, eu quero convidar. Você vai me atualizar. Vou atualizar, relaxa. Em off, nós conversamos. Eu gosto, mulher. Ai, tá, meu Deus. É nóis, valeu. Tamo junto.